mim. Eu nunca? É. Milhões de vezes, sim. É? Oxente. E aí, você faz o quê? 90%. Beber? Pode beber tudo? Uhum. 90% é mentira? De que sai? Sim. Eu nunca fui numa festa sem ser convidado. Eu já. Então, mais moleque, né? É, uai, mas eu não tô à vida pra beber. Ô, Vitor, essa tatuagem que vai até onde? Essa aqui? É. Vai até aqui mesmo. Entendi. Você tem tatuagem no corpo inteiro? Mais de 50. Para! Mais de 50. Nas pernas também? Tudo. Nas costas? Tudo. No bumbum? De costa também. No bumbum? Também tem. O que, que você tem tatuado no bumbum? Ah, off, restrito. Só pra quem tem acesso. Lá no Telegram tem? Não, na minha bunda não. Mas aonde que é na bunda? Nas nádegas? Nas nádegas. Tipo o quê? Na circunferência. O que, que é circunferência, Gi? Ah, sim. Mas vem cá. É, ai, que graça. Mas é tipo o quê? Uma flor? Off, restrito. Um Benjamin? Não, nada de animais. Nada de animais? Não, restrito. Mas flor não é animal, não? Ah, não. Benjamin, você falou. Não, nada de floral, de animais. Igual o meu, uma moranguinho. Não. Vitor, eu nunca chorei no banho. Ah, demais. Nossa, banheiro pra mim é o momento onde eu... Chora. Mas vem cá. Mas aí você chora, aí você faz drama, põe música, fica olhando você chorar, faz foto. Não tem essa de drama, não. Choro mesmo. Porque eu já fez foto você chorando? Eu tenho. Deixa eu ver, que gracinha. Sério? Uhum. Ai, que amor. Tem nude aí também? Tem vários. Ai, deixa eu ver. Não pode, tá restrito. Ai, meu filho. Coisa de amigo. Ah, se eu te mostrar isso aqui, você vai ficar doido. Deixa eu ver. Que tamanho. Ai, que é isso? Não fala, tá. Não. Não tá, fala. Não vou falar. Ai, meu Deus, ele chorando. Deixa eu só mostrar a foto de você chorando. Ah, vai mostrar câmera. A foto? Vira aí pra eles. Sério? Ele fez drama, você falou que não faz drama. Olha aqui, Gi, fazendo não, pose. Não, só a foto. Não, não. Aqui não é drama, não. A foto foi pessoal e ninguém teve acesso a essa foto. Não, mas eu não tô falando que é drama de você fazer um drama pra você mesma. Porque tem um meme que fala assim, quando a gente chora, a gente sozinho põe música de chorando, aí você chora, aí você faz foto. Não, de você. Não faço, não. Aqui foi uma situação onde eu mostrei ali... A tua realidade pra você mesmo. Vamos mostrar? O choro. Deixa eu mostrar no meu Telegram aí. Bonita, tá chorando. Tá, vamos voltar então pra foto. Não, aqui não tem mais nada, não. Vai, vamos continuar. Eu nunca dei PT e não lembrei o que aconteceu na noite anterior. Não. Ah, eu já. Eu ah, Vitor, nunca na sua vida. Não, não lembrei? É. Tudo eu lembro. Eu já, às vezes é até melhor, viu? Eu nunca brochei. Eu já. Rapaz. Bebe aí, Vitor. Já falei, já. Já? Não chegou a ser um... Broxa, não. Mas já, porque a gente já tem tempo, moleque. Mulherão, meu Deus, eu faço o quê? Aí fiquei, mas demorei pra... Assimilar. Ter ereção. Mas quando teve, foi aquilo ali, né, meu anjo? É. É. Eu vi. Eu nunca recebi indireta de uma pessoa e fingi que não era pra mim. Ah, lógico que já. Mas daí você finge? Eu vou tirar a satisfação, mas eu bebi porque eu tô assim de... Não sei o que eu tô fazendo. Sabe quando eu meio desnorteado? Eu nunca tive pensamento mais de 18 em lugar inapropriado. Já, né? Todo vários. Mundo. Vários. Bebe, né? É. Você acorda animado? Acordo. Ai, que gracinha. Acordo. Acordo de boa. Você entendeu a pergunta, né? Ah, não. Não maldei, não. Foi maldade? Uai, foi maldade. Tem homens que acordam animados. Você não acorda, não? Sempre. Acordo, normalmente durmo. Aí no percurso do sono eu perco o eixo, mas eu sempre acordo assim, animado. Gracinha, gente. Eu nunca deixei de ficar com alguém porque a pessoa não tinha ambições na vida. Como assim, Gina? Entendi. Eu nunca deixei de ficar com alguém porque a pessoa não tinha ambições na vida, eu sei. O que é isso? É... Que a pessoa não tinha um foco na vida? Na verdade, sim. Pessoa meio aleatória. Eu já, mas não por causa de não ter ambição, por não ter foco na vida. Sabe, pessoa que não quer nada, só quer só pensa em chegar no final de semana pra beber? Eu também já. Também vai do seu momento também, né? Às vezes, aquela pessoa ali, pra você, apenas você quer curtir ali aquele momento, não tá interessado se ela é ambiciosa, se ela não é. Não, também... mas daí você para de ficar por causa disso. Já aí, parou? No processo já. É. Eu nunca teria um relacionamento aberto. Não. Eu acho que eu teria. Eu nunca parei de ficar com alguém porque a hora H não era bom. Eu já.